Amados povos e nações de língua portuguesa, neste dia 9 de setembro do ano de 2019, os dois mensageiros que preparam o caminho do Senhor, depois de uma reunião com todos os bispos e arcebispos a respeito da mensagem do Senhor em Yahya Kilimani, vieram ao vivo na rádio Jesus is Lord para enfatizar alguns pontos muito importantes da tremenda ministração de ontem em Yahya Kilimani. Parte 3. E é surpreendente porque, ao colocar ênfase sobre a gravidade disto, ele também mencionou, o Senhor mencionou Isaías 26. O Senhor com os seus servos mencionaram Isaías 26, versículo 20, onde a porta fechou, onde a porta do céu fechou. Então, por favor, agarrem esta verdade antes que a porta feche, antes que seja tarde demais para vocês. E nós vemos que o Senhor também trouxe para eles, o Senhor leu para eles, para a igreja, Isaías 24, de 1 a 3, como que ele vai destruir a terra. Para aqueles que estão atentos para isto, certifiquem-se de que a sua perfeição, o seu conceito de salvação está correto, para que vocês possam entrar no céu, porque até mesmo a terra será destruída. O Senhor também mencionou o livro de Mateus 22, Mateus 22, versículos de 11 a 14, onde ele diz que o Pai entrou na sala de espera para aqueles que estavam se preparando para entrar no arrebatamento, para ver os convidados, e notou ali um homem que estava sentado lá sem as vestes nupciais. Que se há algum lugar onde o Senhor escreveu, ele deixou escrito, ele escreveu e apresentou um caso contra este abuso da graça, o conceito errôneo que você vê em todo lugar na América Latina, proliferando na Europa, na Ásia, na Austrália, África, em todo lugar. Se há um momento onde ele os repreende e ele vai diretamente ao assunto com eles, o púlpito, a Igreja de Cristo, o altar, os sacerdotes, os pastores que estão pregando esta graça barata, este conceito errado da graça. Se há um momento onde ele foi diretamente ao ponto com eles, os levou diretamente ao assunto, foi quando agora ele falou a respeito de Mateus 22. Deus Pai vindo para checar as pessoas, aqueles que foram convidados, que deveriam entrar para a ceia das bodas do Cordeiro no arrebatamento. E você vê lá dentro, Deus Pai encontra um homem que ele o chama de amigo. Javer, meu amigo, amigo meu. Amigo, eles são amigos, ele os chama de amigos, significando que eles se conheciam um ao outro. E ele pergunta, amigo, como você entrou aqui sem as vestes nupciais? Significando que as vestes nupciais foram dadas gratuitamente para todos. Você pode ver o coração de Deus, que quando ele enviou Jesus para a cruz, quando ele criou o homem, a intenção dele é que não houvesse morte, mas que todos vivessem eternamente. Que quando ele enviou Cristo Jesus para a cruz, ele também tinha a intenção de que ninguém fosse para o inferno, que literalmente todos entrassem no céu. E ele proveu as vestes de justiça gratuitamente, como um bônus, gratuitamente para todos os homens. E a falha em usar as vestes de justiça é agora a culpa daquele que está nu lá, aquele que não está usando-a. Em outras palavras, ele está dizendo que os outros, quando eles receberam Cristo Jesus como Senhor e Salvador, a graça, a salvação da graça, eles foram adiante, eles a receberam, e então eles abriram as mãos, receberam-na nos seus corações, e então depois disso eles a vestiram e andaram na salvação da graça, e eles incorporaram a justiça, significando que há um esforço da tua parte, e é por isso, quando ele encontra um homem lá que não está usando as vestes, ele fica chocado e diz,
Por que você não está vestindo as suas vestes? Estava disponível para você. Por que você não está vestindo? Significando que as vestes são de graça para que todos possam vestir. Então, onde que esta geração presente de pastores que você vê na TBN, na Daystar Inspiration, ou qualquer que seja a TV, que você vê globalmente também na África, em todo lugar, Quênia, na Europa? De onde que eles conseguiram este conceito? De que uma vez que você nasceu de novo, uma vez que você recebe a graça, agora pronto, a tua entrada é garantida. Em outras palavras, justificados eternamente. De onde que eles pegaram este conceito? Quando o Senhor está apresentando aqui, na entrada para o arrebatamento, Mateus 22, que há um trabalho, que há um papel da sua parte como crente. Você tem que aceitar a graça, recebê-la, vesti-la e andar nela. Então, de onde que esta geração presente, esta igreja presente, tirou isto, esta noção enganosa de que uma vez que você recebeu Cristo, tudo bem, agora você está justificado? Então, foi uma conferência tão tremenda que o Senhor teve ontem com a igreja para falar com ela, para endireitá-la, para curar o erro dela, a falta de entendimento. Então, para avançar esta conversa, eu quero ir diretamente com vocês ao livro de Hebreus, o livro de Hebreus, Hebreus capítulo 12, versículo 14. Então, Hebreus 12, 14, povo abençoado, olha o que ele diz aqui. Ele diz, faça todo esforço, faça todo esforço para viver em paz, significando que você tem um papel. Você descobre muitos pregadores que estão mentindo para o mundo, mentindo para a igreja, de que uma vez que você recebeu Cristo, se você tentar fazer alguma coisa, algum esforço, esta não é a salvação da graça. De onde que eles tiraram esta mentira? Quando ele diz claramente aqui, faça todo esforço para viver em paz com todos os homens e para serem santos, porque sem santidade ninguém verá o Senhor. A santidade que permite à igreja estar na presença de Deus, ficar diante do trono de Deus. Esta santidade é absolutamente sem pecado. Se você olhar as diferentes definições de santidade, isto significa absolutamente sem pecado. E o Senhor diz que isto é atingível, porque ele enviou o Espírito Santo. O Senhor está dizendo que ele pode andar com vocês. E é por isso que a santificação tornou-se um componente muito importante naquela conferência de ontem. E eu vou chegar lá daqui a pouco. Porque Isaías capítulo 6, realmente falamos muito sobre isto ontem. Isaías capítulo 6. Capítulo 6, versículo 5. Ele diz que a santidade é um requisito para a igreja, para qualquer pessoa, para ficar diante da presença do Senhor, diante do trono de Deus. O versículo 5 de Isaías 6, ele diz, ai de mim, eu gritei, estou arruinado, porque eu sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios, mas os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Então agora, ficar diante do Senhor, você vê muito claramente que o Senhor está clamando, ele está dando um toque de despertar para a santidade, para que haja arrependimento e a humanidade retorne à santidade. Então, é assim que você se prepara para a vinda do Messias. E então, pela capacitação do Espírito Santo, ele pode gradualmente te purificar, purgar o pecado de você. E no livro do Êxodo, Êxodo, capítulo 33. Novamente, Êxodo 33. Ainda falando de aparecer diante do Senhor. Êxodo 33, versículo 19. Olha o que ele diz aqui.
19 e 20, ele diz, e o Senhor disse, farei passar, Êxodo 33, povo abençoado, e farei com que a minha bondade passe diante de você, e eu proclamarei o meu nome, o Senhor, na sua presença. Eu terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia, e me compadecerei de quem me compadecer. Então vocês podem imaginar, ele está dizendo aqui que esta justificação, justificado, que esta igreja deste tempo presente está exaltando acima da santificação, acima da consagração, acima da justiça, acima da santidade, ele está dizendo, por que é que vocês estão atribuindo a si mesmos justificação? Enquanto que nesta escritura você vê que é a prerrogativa e a preservação do próprio Senhor ter compaixão de quem ele tiver compaixão, ter misericórdia de quem ele tiver misericórdia, como vocês viram com Isaías diante do trono. Foi o Senhor que ele invocou. O perdão dele sobre os pecados de Isaías. Ele ordenou aos serafins para um deles tocar a brasa viva com uma pinça e tocar os lábios de Isaías para purificar o pecado do coração dele e fazê-lo agora funcional, bom para o propósito, para agora servir ao propósito para o qual Deus o havia criado e para curar a disfunção que Adão e Eva trouxeram no jardim, que destruiu o bom propósito com o qual ele criou a igreja. E agora é restaurado quando a brasa viva toca os lábios de Isaías, purificando seu coração, e agora ele é apto para o trabalho. Agora ele pode ouvir falando dentro das recâmaras internas de Deus. Agora ele pode responder e falar com o Senhor e ficar diante do Senhor. A habilidade de ficar na presença de Deus e agora dizer, Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. E agora, a habilidade de sair para a terra para falar por Deus, para ser a boca de Deus, para falar por Deus. Não apenas para falar com Deus, mas para falar por Deus. Este é o processo que acontece com seus servos, os profetas, e este é o processo, a cascata pela qual ele quer que a igreja passe. Mas você vê que aquele perdão que foi ministrado pelo serafim, pelo seraf, diante do trono de Deus, na verdade foi iniciado por Deus. Aquele perdão, aquela misericórdia, aquela graça veio do Senhor. Isaías não atribuiu a si mesmo alguma justificação, que, não há nenhuma condenação, é por isso que eu já estou aqui. Isaías nunca fez o que a igreja deste tempo presente está fazendo. Esta autojustificação. Como você não percebe que esta justificação é o Senhor agora observando como que você recebe a aliança da graça? Como que você está andando com Cristo? E então ele diz, eis que eu te justifiquei. É o oposto. Começa com a salvação, o arrependimento do pecado, a salvação da graça, recebendo Cristo Jesus como Senhor e Salvador, e então abraçando a justiça que esta salvação dá para o teu coração através do Espírito Santo. Observando a santificação, consagração, separação para o uso de Deus. Então o Senhor agora te justifica. Esta foi a cronologia. Mas o que é isto? Onde agora todos justificados e ratificando o pecado? Legalizando o pecado na vida dos crentes. Esta é a conferência que o Senhor intencionava e o Senhor entregou ontem para a igreja. E vocês veem que, mesmo na escritura que eu li, nós lemos Êxodo 33, de 19 a 20, que é Deus quem agora decide sobre quem ele terá compaixão, de quem ele terá compaixão, de quem ele terá misericórdia, para quem ele vai manifestar graça, vai dar a graça e o perdão. Então, nesta conversa,
de equilibrar entre santificação e justificação, agora olha isto. O Senhor vem muito abertamente e repreende a igreja deste dia presente que está dando um passo à frente para justificar. Não se preocupe, não se preocupe, continue assim. Nunca a aliança da graça foi intencionada para proliferar o pecado na vida dos crentes. Isto realmente desonra o horrendo sacrifício que Cristo deu, suportou no seu próprio corpo, na cruz do Calvário. É surpreendente. Então, povo abençoado, o Senhor ontem teve uma tremenda conversa. Uma séria conversa com a igreja deste tempo presente. E ele fez para eles perguntas muito sérias a respeito deste assunto da consagração, da justiça, da santidade, da santificação. Por que a igreja deste tempo presente está dizendo que você não tem que fazer esforço, que não há necessidade de fazer esforço? Se você faz um esforço, eles dizem, bem, isto agora não é a graça, que Jesus já consumou tudo. Que se você se esforçar para se vestir com santidade assim, ou escolher vestir-se santa assim, ah, então isso não é a graça? Isso não é graça, porque Jesus já te justificou de qualquer forma. De onde eles pegaram esta noção? Entretanto, nós vemos muito claramente que a intenção do Senhor, na verdade, foi para que todas as pessoas viessem para o seu glorioso reino quando ele criou a igreja e que ninguém fosse para o inferno. Você pode ver o coração de Deus. Ele realmente queria que todas as pessoas desfrutassem desta celebração eterna, na vida eterna no reino de Deus. Não há falta de espaço no céu. Mas então, quando o pecado veio, então você ouve o Senhor agora falando a respeito de algumas pessoas que não virão para o céu. Então, a obra cristã, tendo em vista a obra de Cristo, nós sabemos que Cristo já consumou tudo, mas o Senhor também veio muito claramente dizer que você tem um papel. Há um esforço que você deve fazer. E ontem, o Senhor veio e deu o exemplo do maná. Que quando ele derramou o pão celestial, maná, que simboliza o pão vivo, o pão da vida que é Jesus, quando ele derramou o maná vivo naquele Êxodo 16, quando ele derramou o pão do céu, que simboliza o pão vivo Cristo Jesus, que veio do céu para alimentar a humanidade com vida. Vocês sabem que pão é para a vida. Em Israel, eles comem bread. Em todo lugar, eles comem pão. Pão é muito importante em Israel. E é importante em todos os lugares também, em todo o mundo. Mas pão sustenta a vida. Então, o Senhor, ao derramar maná do céu, ele estava essencialmente profetizando a respeito deste verdadeiro pão da vida que viria do céu. Para alimentar e sustentar a vida cristã, para sustentar a vida espiritual, a vida que ele deu à humanidade, que vai transcender esta vida, que vai diretamente para o céu, a vida que não acaba, o pão da vida. E ontem, vocês ouviram na conversa, quando o Senhor estava navegando os seus servos naquela conferência, eles fizeram referência àquele maná, o pão do deserto, que Deus derramou do céu, e ele disse que mesmo que ele derramasse do céu, mas veja que havia um caminho, o papel dos israelitas, para ir e aceitá-lo, e sair, recebê-lo e recolhê-lo e trazê-lo para casa e comê-lo e inculcá-lo, cultivá-lo em suas vidas ao comê-lo. Aleluia. Que agora o efeito daquele pão, que eles fossem participantes daquele pão que ele derramou do céu e eles pudessem viver.
E ele está dizendo que é a mesma coisa com a salvação da graça, que Deus nos enviou o verdadeiro pão da vida, Cristo Jesus, com a salvação embrulhada nela, a salvação da graça, para entregar para nós o pão vivo, para que agora, que há uma parte que você também, primeiro de tudo, você tem que aceitar. Você tem que aceitar o verdadeiro, o pão vivo. Você tem que aceitá-lo primeiro. Você tem um papel a desempenhar, que ninguém minta para você. E quando você o aceita, você tem um papel, você tem a parte de agora receber, recebê-lo. Depois de recebê-lo, então agora você tem que comer o pão vivo, o verdadeiro pão, e andar na vida alimentada por aquele pão. Você tem uma parte a desempenhar. Vocês estão vendo agora como que o Senhor está trazendo a fatalidade, o erro dos seus pregadores da prosperidade? E em Hebreus capítulo 12, versículo 18. Hebreus capítulo 12, versículo 18, isto é o que ele diz. Versículos 18 e 19, Hebreus 12, 18 e 19, ele diz: mas tu não chegastes ao monte palpável, aceso em fogo, e a escuridão e as trevas e a tempestade, e ao sonido da trombeta, e a voz das palavras, a qual os que a ouviram pediram que se lhes não falasse mais por causa do medo, porque eles não podiam suportar o que foi comandado. Se até mesmo um animal tocasse a montanha, seria apedrejado até a morte. E a visão era tão terrível que Moisés disse: eu estou tremendo de medo. Então, isto agora, muitas vezes é citado. Muitas vezes os pregadores citam isto. E eles dizem que agora é diferente. Mas a maravilha de Deus nunca muda. Os serafins cobrem suas faces e os seus pés. O espanto. Isaías disse: ai de mim. Ei! E ele está dizendo que isto foi simplesmente para trazer à tona, para trazer à consciência, para o fato de que havia uma necessidade. Os israelitas precisavam do Messias. Havia necessidade do Messias para o mediador. E quando o mediador vem, você não pode abusá-lo, porque não há outra forma de aceitar Deus a não ser através do mediador. As obras de Cristo que ele fez, eu quero passar por elas hoje, para que nós possamos arrazoar juntos e o Senhor possa dar-lhes conselho, povo abençoado. O mesmo livro de Hebreus, desta vez o capítulo 9, e ele diz, Hebreus 9, 11 e 12, o que Cristo fez pela igreja, e muito poderosamente ele fez. Mas quando Cristo veio como sumo sacerdote das coisas boas que agora já estão aqui, ele passou pelo maior e mais perfeito tabernáculo que não foi feito por mãos humanas, ou seja, que não é parte desta criação. Versículo 12. Ele não entrou pelo sangue dos bodes e dos bezerros, mas ele entrou no lugar mais santo, uma vez por todas, pelo seu próprio sangue, para obter uma eterna redenção. A poderosa obra que Cristo fez. E então, hoje, a igreja deste dia presente pegou esta obra maravilhosa e abusou da graça. Eles abusaram da graça. Por quê? Eles pegaram isto e eles o aplicaram erradamente, dizendo que uma vez que isto foi feito, esta obra redentora foi feita, então agora não importa mais como você vive.
E é por isso que você vê a imagem da igreja hoje. As outras religiões estão rindo da igreja. Eles olham as vestes, a promiscuidade, a imoralidade na igreja, a falta de moral, as profetadas na igreja. E eles estão rindo e pensando, que religião é essa? Entretanto, Cristo, o próprio Filho do Deus vivo, foi e pagou aquele tremendo e enorme preço para libertar a igreja. Romanos capítulo 5, versículo 12. Ele diz, portanto, assim como o pecado entrou no mundo através de um homem, pelo pecado entrou a morte. E desta forma, a morte veio para todas as pessoas, porque todos pecaram. Então, este é o desafio. Então, para aqueles que estão falando a respeito de justificação, que você já está justificado, você pode viver como você quiser, você pode viver a vida que você quiser. E quanto a esta seríssima afirmação a respeito do pecado que a Bíblia coloca? Que o pecado leva à morte. Que uma vez que você nasceu de novo, você não precisa se preocupar. Simplesmente viva como você quer. Esta é a conferência que o Senhor trouxe ontem, porque o Senhor queria abordar este assunto da santificação. E por que isto é tão crítico? É porque é uma fundação, é a fundação da salvação da graça. E que, depois disso, então a justificação é obtida pelo próprio Senhor. Hebreus capítulo 10, versículo 10. Hebreus 10, 10. E ele diz, e por meio desta vontade, todos nós fomos santificados pelo sacrifício do corpo de Cristo Jesus uma vez por todas. E isto é verdade. Mas eles pegaram isto para significar que agora, uma vez que você recebeu a salvação da graça, então qualquer coisa que você fizer, você é sempre santo. Ai, como você pode dizer uma coisa destas? Quando a salvação da graça, na verdade, a intenção dela era nos fazer muito sensíveis ao pecado. Extremamente sensíveis.